prezados, o texto base deste vídeo que estamos fazendo diz o seguinte: Deus detesta o separatismo. Analisando o erro histórico de todas as grandes separações vividas pelo cristianismo, a começar da fusão deste com o Império Romano, passando por Lutero e todas as denominações protestantes que vieram após ele, e chegando à falsa igreja de Mário Jorge Bergoglio, o Papa comunista. No comentário digo: agora entendo por que alguns padres e todos os líderes católicos separatistas, como o professor Emílio, estão equivocados em sua compreensão da chamada Missa Una Cum. Assim como Lutero, Calvino, Armínio, John Wesley, etc., erraram, pois eles também separaram a Igreja de Deus, dividindo aquilo que para Deus é indivisível e inseparável, tal como o matrimônio cristão. Logo, a Igreja pode até produzir, não ela, mas seus dirigentes, situações de pecado. Mas seu ordenamento e mandamento eterno é a união e fidelidade até o fim. Foi por isso que Paulo falou do grande mistério, de quando ele disse: refiro-me a Cristo e à Igreja, em relação a marido e mulher cristãos, numa metáfora viva com o matrimônio cristão. Ok? Então está aí, em torno disso, que nós vamos fazer o nosso comentário. Ok? Fique com Deus. Saúde e paz. Tudo de bom.